mas foi chato, né? Meu Deus do céu, eu não lembro. Cara, ó, eu vou participar do grupo do Marquinhos e do Lúcio. O Fernando não veio mais, do Thiago Morozinho. Segundo o Fernando não veio mais. Você tá em Brasília, lá o plano. Ó, o Rec tinha que fazer a beira. Ó, o Rec lá, ó. O cara nada de capacete, né? Mas tá de capacete, viu? Cuidado com o tu.